Será? O que você achou desses dois aí? Eles deram um gritinho, soltaram, parece que, tipo, levaram um choque, assim, né? Bom, cada uma, né? Será que eu vou levar um choque aqui ao vivo? Bom, tá aqui a lâmpada. Preciso de alguém aí. Tati, vem cá. A Tati vai ser a minha... Vai gritar, hein, se der choque. Nem vai jogar essa lâmpada longe. Topa fazer comigo? Lógico que eu topo. Também levar choque. Será que tem que pôr o dedo aqui nessa bundinha dela? Ah, e eu não sei como vai. É que faz, não. Vou segurar aqui. Vem aqui em cima, que se a gente largar... Pelo menos cai aqui. Pega aqui embaixo também, junto com o meu dedo aí embaixo. Pega aqui, da assim? Isso, aí. Com essa mão aqui, agora a gente esfrega pra pegar contato, assim, na roupa, vai. Vamos lá. Aqui na mão, assim, na roupa? É, pra ficar com energia. Mais um pouquinho. Quando eu contar três, a gente vai juntar essas duas mãos que a gente tá esfregando, tá? Tá. Vai, vai. Um, dois, três. Ih, gente, ó. Mais uma vez. Com força, Tati. Que faiu, hein? A energia. Um, dois, três e já! Isso não vai virar nada não, hein, Mira? Ah, obrigada, Tati. Vem cá, Carol. Vamos ver se com a Carol funciona o negócio. Vamos ver se a gente tem mais energia. Vamos ver se a energia da Tati tá fraca ou se é a minha. Vamos lá, vai. Já. Tenta em casa também. Manda pra gente um vídeo. Um, dois, três e já. Nada. Nada. Fê. Tem jeito, viu? Tem gente que fica enchendo o saco de vocês falando, tá muito branquinha, porque não come carne. Não tem energia, não tem energia no corpo, vocês não comem carne. Um, dois, três e já. Nada. É farsa. Não funciona. É farsa. É farsa. É farsa. Tentei com três pessoas aqui, ó. É farsa. A lâmpada não acende.